galerinha, muito bom dia para vocês, beleza? Beleza, galerinha. Tô dando uma saída aqui de casa aqui, dando umas voltas aqui no interior. Vamos ver o que que a gente encontra hoje. A moto hoje parece que não tá querendo nem andar, rapaz, tá doido. E aí, galerinha? Beleza? Olha eu de volta aí. Olha só, galera. Cara, que lindo, cara. A visão daqui de cima é esplêndido. Galerinha, se vocês estão gostando do vídeo, deixa seu like, deixa seu comentário sobre o vídeo. Também comente aí, galera. Me ajude aí, né? Me dando uma dica aí, moto filmadora, faz em tal lugar, faz desse jeito, dá umas dicas aí, galera, tá valendo, a gente vai analisar com carinho e ver as possibilidades, beleza? Tamo junto, é nóis. Mas olha só, galera, aqui em cima é muito bonito, cara, muito show. Olha a visão que a gente tem daqui. É top demais, galera. Muito top. Olha só. Dá uma dado até aqui na frente, galera. Esse somzinho parece até de um dinossauro, né? Mas olha só o que eu encontrei aqui. Achados e perdidos.
mais pra frente aqui. Esse som parece de um dinossauro, velho. Caraca. Que lindo, galera. Ai, galerinha, agora vamos subir aqui um pouquinho. Tô cansado aqui. As madeiras bem cortadas aqui, bem antigas já. Olha só a visão, galera. Não tem nada que pague, não tem dinheiro que pague você ter uma visão dessa aqui não, tá? Olha só, galera. É muito show, né? Muito show, galera. Mas tá dando um vento aqui agora. Nossa, vida. Olha só. Show. Olha lá a pedreira, galera. Aquela pedreira ali tá parada. Olha os boi berrando, mas parece som de dinossauro. É. Esse barulho que vocês estão ouvindo lá no fundo, galera, é a outra pedreira de lá, tá vendo? Essa daqui não, é de lá. De lá parece que tá funcionando. Rapaz, muito lindo, viu? Gostei de ter vindo aqui. Aqui, galera, fica entre a terra dos Zumak, subindo, né? Vocês vêm da terra dos Zumak aqui, é a direita, e a pedreira fica à esquerda. Olha aquela represa lá embaixo, galera. Top. Aí, Pavão Drones, só pra você aí, Pavão Drones. Pois é, galerinha, vamos voltar ali embaixo ali, né? Descer agora que... agora que vão ver a coragem do homem. É, gente. Não é brincadeira não, viu? Aqui tá cheio de pedra solta, galera. Pedrinhas, entendeu? Mas aí, galera. Vocês que querem ver, ter uma visão aí pelo... por cima desses lugares aqui, vai lá no canal do meu amigo e parceiro, Pavão Drones. É, Pavão Drones. Vocês vão conhecer uma visão de cima disso daqui. Ali é gente boa, tá? Tem muitos vídeos bacanas lá que ele faz. Beleza? Tá, beleza. Então, tamo junto. A coragem agora é descer aqui, galera. Olha só, galera. Que visão, né? Não, não tem nada que pague isso, não. Muito top, tá? Aí, galera, vocês veem, ó, tem muita pedra solta, cara. Acho que eu tô até errando o lugar que eu vim. Galera, quer ver? Ai, eu já achei que eu tava errando aqui mesmo. Aí, ó, olha o tanto de pedra solta que tem, galera. Acho que eu desci,
passar no lugar de descer aqui, galera. Tem que descer aqui mesmo, não tem jeito não. Só não posso desviar o caminho aqui, porque se desviar eu caio lá embaixo. Mas é nóis. Mas beleza, galera. Vocês que não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Deixa seu like, deixa seu comentário. Me siga lá no Instagram, Moto Filmadora Pavão ES. E tamo junto, galera. Até o próximo vídeo aí. Valeu, forte abraço. É nóis.